Boas pessoal, vamos ao nosso próximo passo que é como carregar baterias. Já temos o rádio, já temos o drone, as baterias normalmente o drone já ou vem com baterias, já vem com umas indicações quais são as baterias ideais. E agora já temos nossas baterias, e agora como é que nós vamos carregar? Existem duas possibilidades. Ou normalmente nunca temos só uma bateria, temos várias. Ou carregamos bateria a bateria, que é o modo mais seguro, com menos probabilidade de erros, ou que normalmente usam carregadores. Normalmente sugiro que tenha pelo menos duas saídas, porque temos sempre 3, 4, 5, 6 baterias. E está a carregar uma bateria uma a uma, vai demorar o seu tempo. Portanto, sugiro carregadores que tenham pelo menos duas saídas. E se vais carregar baterias uma a uma, não precisas mais do que 30, 40 watts por canal. Normalmente esses carregadores, como se fosse, vem numa caixa, tem a sua fonte de alimentação incorporada e internamente são basicamente dois carregadores. Controla cada saída individualmente. Ou então, como utiliza-se outro método que é o carregamento paralelo, que normalmente usam umas placas de carregamento que são estas. Aqui isto basicamente vai pôr, vamos ligar todas as nossas baterias e vai comportar como se fosse uma única bateria grande. Para isso, usamos uns carregadores que por vezes nem sequer têm fonte de tensão, que é o caso deste, e para como tal temos que escolher uma fonte de tensão. Existem várias possibilidades. Ou compramos ou fazemos um cabo destes, que é para, por exemplo, ligar a um carregador portátil, normalmente são de 60 watts, 80 watts, 120 watts, para alimentar este, como podem ver. Já lhe pus uma ficha e aqui ligo a ficha do meu portátil. Eu já tive que usar este porque a minha fonte anterior queimou, não sei porque deixou de funcionar, e por acaso já tinha feito este cabo de backup para esse tipo de situações, para nunca ficar enrascado, para poder sempre carregar as minhas baterias. Ou então temos outra possibilidade que provavelmente deve ser a que conseguimos arranjar mais facilmente, que é com uma fonte de tensão de um PC, de uma torre, computador de torre. Basicamente é normalíssima, que necessita de poucas alterações. Precisa qualquer coisa que faça curto-circuito entre estes dois fios, o verde e um preto qualquer. Eu pus-lhe um interruptor, que assim posso-lhe aqui ligar aqui na parte de trás do interruptor, que não vai acontecer nada. Só quando eu carregar aqui neste botão é que ela vai ligar. Uma ficha entre os cabos amarelos e pretos. Os amarelos são 12 volts, que é para nós ligarmos ao nosso carregador. Neste caso esta função tem duas linhas de 12 volts. Podem ver que esta linha é amarela preta, quando temos outras que são só amarelas. E se não me falha a memória, esta fonte consegue debitar 120 watts por cada linha. E adição que isto nem todas as fontes precisam, que é uma resistência de potência entre um vermelho e um preto. A resistência de potência está só para o seguinte, é para estabilizar a fonte, para poder dar potência máxima nos cabos amarelos. Esta resistência tem de ser 10 watts, 10 ohms. Ela vai aquecer. Já há fontes que não citam disto, ou esta fonte precisa, a outra que eu tive também precisa, portanto, eu fico um bocado ao testar. Sempre que eu li na internet, que isto não é só usado para este tipo de projetos, também é usado para projetos de eletrónica, ele precisa sempre ter esta carga nos 5 volts, que é para poder estabilizar toda a fonte. Podemos aqui ver, já está aqui a aumentar, temos aqui o interruptor atrás, posso já aqui ligar, e ao ligar aqui o interruptor aqui, o carregador vai alimentar. Temos o nosso carregador, temos a nossa bateria. A bateria, um bocadinho de ideias básicas. Isto é válido para qualquer tipo de carregamento. As baterias, os fabricantes dizem que o ideal é carregá-las a 1C. O que é 1C? 1C, ora bem, esta aqui é de 850 mAh,
ou seja, 0.85 amperes hora, ou seja, carregar a 1C é carregar a uma vez este valor, ou seja, carregar a 0.85 amperes. Normalmente a 1C, pelo que eu tenho visto, se deixarmos sempre na sua tensão de armazenamento, quando aguardamos durante vários dias, já vou falar isso mais à frente, a 1C demora cerca de 45 minutos. Podemos carregar a 2C se estivermos com muita pressa, ou seja, vai agarrar neste tempo e vai reduzi-lo para metade. Ou então, como também já ali por aí, que se carregarmos a 0.5 Cs, ou seja, metade deste valor, é quando temos o máximo partido das baterias. Como eu carrego sempre as baterias no dia anterior, carrego-as com tempo, carrego sempre a 0.5 Cs. Ora bem, já falei nisto. Falando nisto, como é que nós vamos usar a nossa fonte, a nossa placa? Isto só é válido para baterias com o mesmo número de células, esta é de 4 células, e com a mesma capacidade. Não podemos usar esta de 850, não podemos pôr aqui outra de 1000 mAh, são todas da mesma tensão. E têm de estar todas à mesma tensão. Eu normalmente quando eu vou pôr a carregar, elas estão todas à mesma tensão, porquê? Quando eu chego a casa depois de levar, meto todas na tensão de armazenamento, que vai entre 3.80 a 3.85. Porque se nós deixarmos elas carregadas durante vários dias, mais do que 2 dias, elas começam-se a degradar internamente. Já não vão dar, em vez de durar os 2, 3 anos, já passa para um ano e meio. Portanto, elas estão todas à mesma. No entanto, temos que sempre verificar se elas estão com a tensão correta. Tenho aqui um bom caso, porque da última vez daqui a um mês ou 2 atrás, quando fui para voar, eu fui a ver e tinha aqui uma pequena situação. Vamos aqui pôr este carregador para verificar a sua tensão. Vamos aqui ver a tensão desta bateria. 3.81 em média. Ok? E eu ia aqui agarrar aqui noutra bateria para ir voar. Para pôr a carregar. Quando eu dou paro por mim e tenho a célula 1 a 0. Enquanto que as outras estão a 3.0, 3.80, 3.82. Eu até pensei que poderia haver que é um problema aqui no cabo de balanceamento. Mas não, porque o total que é medido aqui por esta é a soma das outras todas. Portanto, se eu aqui agarrasse nesta bateria, encaixasse e fosse encaixar todas as outras, o que é que ia acontecer? A célula 1, todas as outras ia ser descarregada. Iria-me matar essa célula das outras. Isso era o melhor dos cenários. No pior dos cenários, poderia pegar fogo. E carregamento. Se estivéssemos a carregar uma a uma, como método inicial que eu falei, podemos carregar a 2x. Agora, carregando numa placa destas, é no máximo a 1C. E mesmo assim temos que ir lá de 15 a 15 minutos, ou o que acharem pertinente, verificar se estão todas à mesma temperatura. Estamos aqui todas ligadas, vamos ver a temperatura, agarrar todas as vezes. Ok, estão todas à mesma temperatura, está seguro. Vamos continuar. Se houver uma que esteja a carregar mais, essa aí tem que saltar fora da régua e que ser carregada sozinha. Pode haver algum problema interno, como foi o caso desta. O que é que pode acontecer? Por exemplo, esta aqui está aqui para ver. Já levou aqui uma pancada que deformou esta célula. Foi por isso que ela morreu. Eu pessoalmente, eu gosto de... Estou nesta situação de carregar em paralelo, gosto de usar 0,5 Cs. Porquê? Porque quanto mais corrente tivermos a injetar dentro das baterias, se houver alguma coisa de mal acontecer, vai acontecer mais rápido. Portanto, pondo 0,5 Cs, eu consigo carregar 6 baterias em 1h30 a 0,5 Cs, que é uma taxa de carregamento relativamente lenta, que me dá tempo me dá alguma segurança para poder agarrar e ver, mas vou lá ver na mesma, se estão todas a uma boa temperatura,
E se há uma coisa correr mal, a 0,56 não vai de repente em base de minutos pegar fogo. Há de começar a aquecer e dá-me algum tempo de segurança para poder detectar o problema. Aqui o carregador. Porque é que eu escolhi este? É pequenino e para além disso é multifunções. Como podemos ver, vê também as fontes de tensão. Funciona como battery checker. Posso usar, por exemplo, como eu já usei aqui no PWM, não, no S-Bus, daqui uma ficha, ali há aqui um receptor e ver se ele está, se o receptor está a funcionar corretamente. Permite-me também aqui no output fazer com que isto esteja alimentar qualquer coisa. Posso definir uma tensão qualquer que eu queira para me alimentar um drone ou para um circuito, ou seja o que for. Também me consegue injetar outro tipo de sinais aqui através desta ficha. Posso carregar o telemóvel ou os óculos, que já me safaram. E aqui permite-me ter vários programas. Neste caso, por exemplo, vou aqui ligar aqui a que está boa, para podermos ver aqui um pequeno teste. Eu vou selecionar aqui, tenho a minha tensão de carregamento, tenho o meu tipo, esta é uma LiPo. Há umas que são de alta tensão HV, permite-me carregar a mais do que 4.2 tensão final, pode ir até aos 4.35. A corrente de descarregamento, por sua vez, permite carregar, como é normal, descarregar, faz conta que eu venho do campo e quero descarregá-los porque não tive tempo de carregar todas, ou tive um acidente e partiu o drone e tenho baterias carregadas, permite descarregar as baterias, ou permite-me pôr em carregamento, onde vai carregar ou descarregar até à tensão definida. Tem outra particularidade que a mim também me agrada, que é, aqui nas funções de descarregamento, permite-me ter vários valores, assim ao normal, reciclar. Se eu por acaso tiver aqui uma bateria ligada, quando está a descarregar esta, em vez de dissipar o calor, vai-me injetar essa energia na que estiver aqui ligada. E permite-me também, se ligar aqui deste lado, uma resistência externa, lâmpadas, uma resistência de elevada potência, em vez de usar essa resistência interna para descarregar a bateria, vai-me usar a resistência externa, porque este carregador, como é tão pequenino, consegue descarregar pouca corrente. Se não me falha a memória, pouca potência. Se não me falha a memória, são 2 watts. Se eu tiver aqui uma lâmpada de um carro que são 80 watts, vai-me descarregar mais rapidamente a bateria. De forma controlada, porque tem os 2 cabos. Só aqui um pequeno à parte que podia ter logo falado no início, porque é que existe este segundo cabo. Este segundo cabo está ligado a cada célula, é por isso que conseguimos ver, atenção, cada célula, e à medida que, no caso deste carregador, que vai carregando, vai vendo a tensão das várias células, se for preciso descarrega uma célula em particular, para manter sempre a mesma tensão. Dá para carregar só por aqui por este cabo sem este, mas pode levar a situações, como eu já vi, de situações em que a tensão global está ótima, mas depois aqui há uma que está mais carregada do que outra. O problema é que são estão mais carregadas, que em vez de estar no máximo a 4.20, que é o ideal, 4.20, naquele caso estava 4.25, ou seja, essa célula estava sobrecarregada. Pode aquecer, pode queimar, história do costume. Eu, no meu rádio, antigamente, também usava outro tipo de baterias. Quer dizer, usava as mesmas baterias, que eram estas, que são as 18650. Mas, entretanto, como eu troquei de rádio, o novo já tem carregamento interno, portanto já não vou usar isto que eu vou falar, mas pode ser útil para alguém, que é, fiz este suporte, tenho sítio para 4 baterias, mas eu vou explicar como se fosse sempre para 2, porque estas duas estão em paralelo, como se fosse só uma, e então, quando eu queria carregar, punha aqui, mandei vir este cabo da Banggood, está aí no link, por baixo, para poder carregar com este carregador. Porque aí aqui eu sempre senti que com este carregador, do que aqueles baratos que se encontra, que é só encaixar e andar, não tem nenhuma definição, consigo controlar que tensões quer que as pilhas vão. Eu li eu vi em certos sites que o ideal é estas pilhas não serem carregadas a 4.2, serem carregadas a 4.1, porque é assim que elas têm mais, que nós conseguimos tirar mais tempo de vida delas. Isto aqui, as ligações são fáceis. Neste caso tinha os dois positivos, basicamente liguei um ao topo daqui, outro ao topo, um positivo aqui, um negativo aqui. Depois aqui atrás
que estes cabos estão aqui a cruzar, liguei daqui, aqui. E o fio que me sobrou, que é o da célula do meio, vou ligar este cabo que liguei uma à outra. Assim, basicamente, isto para o carregador é uma bateria de 2 células. Que nós conseguimos pôr e tirar. E era assim que eu sempre usei. Até trocar de rádio. E pronto. Acho que estão todas as ideias minimamente explicadas. Espero que tenham gostado. Espero que tenha aqui informações úteis para que possam começar neste hobby. Links para as várias coisas que aqui falei deixo-os na descrição e vejo no próximo vídeo, que será sobre os óculos.